Vamos começar a construir o nosso novo navio. Você tá pronto? Será que eu tava pronto? Cutscene bonita mesmo. Rapaz, modernidade. Modernidade Hunter. Essa cutscene é longuinha, hein? Lembrando que as cutscenes não têm upgrade de textura, tá? Para onde estamos indo? Para uma nova cidade? Somos nômades? Montar um novo acampamento? Se tem uma coisa que eu gosto é que os hunters sempre escolhem lugares bonitos para ficar. Eles não escolhem qualquer lugar, não. Agora apareceu, cara. Só tava faltando conversar com o restante do pessoal. Beleza. Partiu Tetsukabra. Caraca, meus recursos já estão acabando, velho. Mano, vambora. Vamos tancar esse Tetsukabra. Calma lá, pra onde eu vou? Pra onde eu vou? Caí aqui. Ó, tá aqui, tá aqui. Bora lá, Tetsu. Essa pedra desse bicho. Charge Blade é brava demais nesse jogo aqui. Já caiu.
Ai, mano. Tremor, mano. Tremorzinho pesado dele. Cada Hunter tem um monstro tipo de início de game que lhe compete, né? Geração onde teve quem? Kulu Yaku com a pedrinha dele. Olha esse Tetsukabra, olha o tamanho da pedra dele, mano. Toma. Caiu, capotou. Que exagero, Lu. Mancou já. Deu um guard point aí, só que o jogo até deu uma caída na hora. Tá babando ali, mano, mas eu não vou arriscar, não. Correu. Bora lá, bora matar ele no ninho dele. Será que ele morre com essa descarga? Se morrer, a CB é roubada. Caraca, velho. GG. Foram o quê? Três saedes aí pro bicho capotar, mano. Machalitiori. Esse a gente vai ter que ir atrás, né? O que mais? Renoplus Shell. Paddock Oil. Rapaz, não deu pra fazer nenhuma peça. Opa, pra não dizer que não deu pra fazer, deu pra fazer pelo menos cintura, né? Legs.
L. Felipe Corpses, seja bem-vindo, obrigado por seguir, mano. Renópolis Shell, então a gente tem principalmente Renópolis Shell. Que mais? Machalitiori e Glue Glooper. São esses três itens que falta. Vamos atrás disso, mano. A borboletinha ali. Não. Aê. Os Monster Hunter antigos eram hardcore demais, né, mano? Tu tinha que ter um monte de rede, tu tinha que ter um monte de picareta pra minerar. A galera que nunca jogou pira, né, velho? A galera pensar que vai ter que... É esses bichinhos aqui, né? Não. Glue Glooper. Tem mais? Tem mais? Isso, mas nem me importo. Pois é, os rumores já estavam rolando. Acho que já fazia uns bons meses, né, mano? Galera relutante, mas tava meio na cara, né? Depois das últimas declarações aí do último, desse CEO da Sony. Ô, bichinho, fica na sua, mano. Me deixa aqui de boas. Mas o que rolou de bafafá aí, né, mano? Principalmente a galera mais fanboy. Vai à loucura, né? Acho que foi pra 9. Cara, acho que eu vou ter um pouco de dificuldade de jogar com Charge Blade a hora que esses bichos começarem a ficar rápido, mano. Se um bicho desse tamanho aqui já tá dando um pouquinho de trabalho. Falando nisso, liberaram a resolução por escala no emulador de Switch. Meti o Metroid Dread em duas vezes a resolução. Ficou bonitão. É, no emulador, né, o Metroid Dread saiu em português antes do lançamento. Vocês ficaram sabendo disso, né? Tem alguma arma favorita, Leps? Pior que não, mano. Eu tento me desprender dessa ideia de arma favorita. Minha arma favorita é a arma que eu tô jogando no momento, basicamente. Diz que deu, diz que deu, diz que deu, mano. Não deu, velho. Faltou Renópolis Shell só, velho. Um Renópolisinho Shell. Onde que a gente pega isso mais rápido possível agora? Sem ter que matar o Tetsukabra. Será que... Qual quest que a gente consegue isso rápido? Deixa eu ver. Harvest, Survive Until Time Spire. Babapá. Slay 5 e o Renópolis. É esse aqui, né, mano? Renopsolis Slayer. Aê, garoto. Ó, ó, ó.
Sleep Fish. Vamos pegar um grandão. Vem pro pai. Eita, chegou algum bicho, velho. Uou, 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 uou. Me deixa pescar aqui, velho. Tô de boa aqui, mano. Atrapalhou minha pescaria, mano. A fome. Tem que guardar o tempo de treino para guard point. Aê! Agora sim, finalmente vamos fechar o nosso set de Tetsukabra. Tão gostosinho de assistir, mano. Mesmo quando não tá acontecendo lá muita coisa, vai entender, velho. Vamos lá. Foi? Foi, né? Aê. Aê, agora sim, mano. Ó, ó. Ganhou o talismã de alto guard. Opa, aí sim, hein, mano. Deixa eu ir lá equipar. O World veio pra renovar a franquia. Sim, sim. Foi a maior renovação na franquia que rolou em muitos anos aí, né? Auto guard mais 10 aí. E sim, velho. Ô, mano. Confundindo os botões. Auto guard. Habilidade de automaticamente bloquear ataques. Quando está bloqueando. Pô. Isso é ótimo pra Charge Blade, né, mano? Já tem algumas... Ó, já tem espaço pra colocar decoration ali, ó. Tanto no capacete quanto na... Mas por enquanto eu não vou olhar isso não, mano. Vamos seguir. Se a gente apanhar, a gente mexe com as decorations. Bora pegar a quest. As bolinhas, espaço pra decoration, pra adorno. Gipseros. É ele, né, Lucas? Nossa, tem muita coisa que é mais fácil comprar as receitas, né, mano? Com o carinha que vende. Ah, deixa eu vir na velha aqui. Vamos colocar mais ervinhas. Por enquanto a prioridade é erva. É só seguir o básico. Bater e não apanhar. Bom que essa dica vale para 99% dos jogos.
Cutscenes em 4K, tá, pessoal? Aí. Montar nele, né? Opa! Erramos o cálculo ali. Cai, bicho. Vou ter que usar um antídoto aqui, galera. Eita! O bicho passou em cima da... Ai, morri! Não, mano. Calma aí, velho. Relaxa aí, mano. O bicho passou em cima da parede ali. Na alta. Vem cá, danado. Porra! Calma aí. Stunado. Não! Calma aí que eu tô me acostumando aqui, velho. Com nossa querida Charge Blade. Toma! Pá! Deixa eu jogar uma paintball nele aqui, velho. Cai, bicho. Correu. Putz. Deixa eu ver por onde eu vou, Por onde vamos? Ele vai pra 8? Não pegou, velho.
Cai, bicho. Cai, bicho. Estonou de novo. Correu? Cadê ele? Não acredite nas mentiras dele, galera. Não acredite nas mentiras dele. Cadê, cadê, cadê? Onde que a gente olha mesmo? Deu. Caraca, 41:10, mano. Deu 8 minutos e 50? Isso mesmo, senhoras e senhores? 8 minutos e 50. 8 minutos e 50. Caraca, velho. Aí sim eu vi vantagem. Aí sim eu vi vantagem, meus amigos. Tudo calculado. Tudo calculado. Olha a nossa cutscene 4K, 60 frames aí do Monster Hunter World. 4 Ultimate. Esse bicho é pequenininho, não vai dar nem pra usar Saed dele direito. Tem que lutar só na espadinha, mano. Bora, cai dentro. Não era isso que eu queria, mas já foi. Deixa eu jogar uma paintball nele aqui. Paralisou, velho. Já te falo aí, Coffin Slayer. Só focar aqui no bichinho.
Mancou, galera. Mancou. Rapidinho. Já vai dormir. Vamos deixar. Foi tranquilo, hein? Foi tranquilo. GG, Quest Info, 4 minutos e 5 segundos, tranquilidade, quest completa, quem apostou no Leps ganhou mais uma vez, tranquilidade, confia mano, confia, 4 pessoas ganharam, 2 desacreditaram. Tá aí, mais grana pra vocês. Show de boletas. Respondendo aí o mano que chegou, quem foi você que chegou? Foi o nosso amigo Coffin Slayer. Irmão, que jogo é esse? Esse aqui é o Monster Hunter 4 Ultimate, mano. Ele é o jogo anterior ao Monster Hunter World, mano. A gente fala Monster Hunter World porque ele tem muito da base do jogo, sacou? Só que o Monster Hunter World veio pra geral e com as várias melhorias. Mas é só um memezinho, mano. Só um memezinho. Caralho, o maluco é brabo. Porra!